E aí galera do YouTube, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal FA Tuning. Meu nome é Felipe Alves, vim trazer para vocês algumas modificações que eu fiz aqui no meu projeto. Se liga aí. E aí galera, tá aí o som. Para quem me acompanha aí no canal sabe que eu tava usando as Tornado 2200, né? Tinha queimado as minhas 3K. Essa caixa aí foi projetada para os tags de 3K, né? Foi projetada pelo Nicola Caixa. E eu estava utilizando simplesmente com os dois drivers D250 Trio e o Super Tweeter ST400 Black, né? Mas como essa caixa aí foi projetada para tocar entre 45 e 180 Hz, ficava um buraco de frequência muito grande, porque eu estou começando a cortar os drivers, né? Em 1 kHz, que é onde o fabricante sugere. Então ficava um buraco de frequência muito grande. Então eu resolvi colocar esses dois médio grave de 10 aí, né? Tá com o tampa-cone, não tá original porque os originais estavam amassados. Eu tirei para trocar, mas na loja quando eu fui comprar não tinha. Então eu acabei colocando esse, serve do mesmo jeito. Futuramente, pessoal, o que eu pretendo fazer aí nesse som? Pretendo colocar 3 médio graves, né, de 10 polegadas. Ainda não sei qual, mas provavelmente um desses 3, ou o Eros 510 Pro, ou o 7 Drive MH 420, ou então o Triton XRL 800, eu acho que é isso, um desses 3 aí. E tá utilizando 4 drivers, né, de 2 polegadas, preferencialmente, muito provavelmente o D450 Trio e o D450 Ti Trio, um par de cada, né, para dispensar o uso do tweeter, fazendo a junção de fenólico com titânio. E a questão do suporte do drive, eu não pretendo fazer o Robocop, né? Quero fazer ele do jeito do esquema lá do Gol Pancada Forte. Se vocês não conhecem esse canal, dá uma pesquisada aí na barra de tarefa no YouTube. Gol Pancada Forte. É um esqueminha que vem aqui mais ou menos os drivers. Quando você vai fechar a mala, você abaixa ele fica com a frente da corneta virada para baixo. Tem umas dobradiças assim na caixa do médio. E quando você vai tocar, você levanta, ele fica em cima do médio. Coloca um suportezinho. Não precisa furar a tampa. Então é um esqueminha muito interessante que eu gostei bastante. Dá uma pesquisada lá para vocês verem. Então aí, pessoal, por enquanto estou usando esses médiozinhos aí, muito bom. São os Oversaw de Steel 450, dá 150 RMS mais ou menos, mas toca muito, tá? Tô tocando ele em bridge, os dois tá tocando em bridge no banda de 800. Então tá cada um recebendo cerca de 200 RMS. E já faz bastante zoada, já deu uma diferença bastante notável. As cornetas são a D250 Trio, né? Apesar de ser de 1 polegada, grita bastante. Depois eu vou fazer um videozinho aí sobre essas D250 Trio, sobre o banda, quais as minhas opiniões, prós e contras. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Se vocês ainda não são inscritos, se inscreva, por favor. Deixa seu like, não esqueça de ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Agora, pessoal, eu vou deixar aí o som tocando aí para vocês verem, né? Não vai dar para aumentar aqui porque eu tô na loja do trabalho e tem a vizinhança ao redor, então eu vou botar outros vídeos aí de ontem, né? A gente fez uma confraternização com o pessoal da organização do bloco A Minha Mãe Deixa, de Junqueiro. Ficou um pouco escura a imagem, né, por conta da posição que o carro tava, mas já dá para ter uma ideia de como ficou. Se der para vocês escutarem com fone de ouvido é melhor ainda, porque dá para ter uma percepção maior do grave, do médio, do agudo. Então é isso aí, valeu, fui, até o próximo vídeo. Envolvimento diferente que eu ensino pra você, pra você. Não vai passar, não vai ficar, não vai descer de uma vez, de uma vez. Esse ritmo é que naturalmente vai
ficar. Senta, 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 senta e fica devagar. Senta, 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 senta e fica devagar. Tu não precisa exagerar, muito menos que tu vai sentar, tu vai quicar, tu vai sentar é devagar. Vai sentar, tu vai sentar devagar, tu vai sentar, vai sentar, vai sentar. Ela não quer compromisso com ninguém. Ela não quer compromisso com ninguém. Tudo bem, apaga a luz. Fica à vontade que o coleguinha do pai tava morrendo de saudade. Apaga a luz. Fica à vontade que o coleguinha do pai tava morrendo de saudade. Aí, lourinha, você tá de parabéns. Ô, moreninha, você tá de parabéns. Então senta bem, senta bem. Senta, ela senta, ela senta bem. Senta bem, senta bem. Senta, ela senta, ela senta. Vai, vai, sentando, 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 sentando. Ela senta bem, senta bem. Senta, ela senta, ela senta bem. Senta bem. Limpinho MP3.net. Pra que eu quero malhar? Se eu sou magrelo ousado, eu tenho músculo secreto que é maior que o dos bombados. Eu quero malhar. Se eu sou magrelo ousado, eu tenho músculo secreto que é maior que o dos bombados. No colo de quatro de lado, só bato o colo. No colo de quatro de lado. Você abraçando o outro, beijando como nunca me beijou. Senti meu coração querer pular fora do peito. Nessa hora o meu mundo desabou. Foi aí que um homem me perguntou o que eu precisava. Só tava de mim, só preciso de um copo de uísque, dois cigarros acesos e de um violão pra tocar. Uma música bem apaixonada, uma boca qualquer pra me beijar. Só preciso de um dois cigarros acesos, apaixonado, uma boca qualquer pra me beijar. Pra juntar a família ao redor, esquece, tenta fora é bem melhor. Coração receitou de 8 em 8 horas uma dose de anti-amor. Já tomei, funcionou. Eu sou paciente, coração é meu doutor. Coração receitou de 8 em 8 horas uma dose de anti-amor. Ela tá virada, mais uma vez de olho na quebrada. Jeito de quem aprontou na madrugada. Beijou ninguém, mas tá toda beijada. Cheia de ódio, mas toda apaixonada. Se sente bem, não pode acompanhar. Não quer ninguém, não liga mais pra nada. Tira o salto, abre a rodinha no meio do baile pra ela dançar. Vai, pra ela dançar. Vai, pra ela dançar. Abre a rodinha, pra ela